Today we are in Natixis. Eu estou na empresa do meu pai. Ele é engenheiro e ele programa coisas que eu não sei o que são. The Natixis. Ele disse-me que a Natixis era mais ou menos um banco, digamos assim. E então eu acho que ele programa as máquinas dos bancos, onde nós tiramos dinheiro. Sim, é muito divertido, é muito legal. É um paradola, um paramicotão. Ele tá para aqui, né? Com amigos dele, né? Está sempre a mexer nos computadores. Ele aperta nos botões muito rápido. Também consigo acompanhar. Eu gosto muito de tudo que há no vosso escritório. É muito, muito giro. O que gostei mais foi os balões, foi o verde que vimos aqui em cima. Tinha umas plantas na parede, qualquer coisa escrita. Eu quero ser muita coisa. Eu quero ser futebolista, tenista e corredor de Fórmula 1. Quero trabalhar no zoo e fazer o show das focas. Eu quero ser bailarina, cientista, pesquisadora de planetas e sobre o mundo e o universo. E também quero trabalhar na Natixis. Tu estás a brincar? Ela é muito gira connosco e também faz muitas coisas de bem. E ajudam pessoas. Eu amo a Natixis. Pode ser lá?